importância da história do Sérgio e mostrar a história do Sérgio é mostrar a história das Nações Unidas, né? Que ele é a Carta das Nações Unidas personificada, né? Pessoa. E junto com ele tem toda a equipe das Nações Unidas. Ele, muito habilidoso, pôde contribuir muito nesses conflitos que ele participou como mediador. Alguém muito, muito, muito otimista. Eu acho que no nosso trabalho, o otimismo é fundamental. Temos, obviamente, razões de nos preocupar. Sempre temos à frente problemas de missões de guerra, situação de refúgio forçado. No nosso trabalho, otimismo é essencial para poder seguir lutando para um mundo melhor. E o legado que ela deixou para a ONU, para o mundo, acho que é isso. Realmente nos dar a todos otimismo, coragem para sempre lutar, mesmo com dificuldades, com problemas que podem parecer insurmontáveis, para realmente conseguir criar um mundo melhor para todos. A gente quis contar, e agora? O que sobrou do trabalho dele? Só que o trabalho dele é fantástico, o trabalho dele ainda é muito vivo, muito latente nas ONGs, nas entidades que trabalham e levam o nome do Sérgio mundo afora e também que tem inspiração no legado, né, no trabalho do Sérgio Vieira de Mello. Vamos trabalhar o nome do Sérgio como o legado dele, como a obra viva dele que continua mundo afora.